Thank you.
Thank you.
Fala, meus amigos parceiros do canal Trinca Ferro e Coleiro, obrigado por assistir o vídeo até o final aí. Se você gostou, não esquece de deixar o joinha aí, deixa o comentário que é super importante aí para estar ajudando o canal. E se você não for inscrito, se inscreve no canal, deixa seu comentário aí, o que achou do vídeo aí, beleza? Sempre a gente está trazendo esse tipo de conteúdo aí pro canal para estar ajudando a estar estimulando os Trinca Ferro a cantar aí, beleza? Então é isso aí, um forte abraço a todos. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo. Olha o filhotão no encarte aí. Beleza?